bom, como é que ele é? Aquilo é pior, hein? Aí tem uma quina, né? Passar esse motosserra meio reto assim, ficando bom. Pois é, pai. Banco reto. E esse estufa ali faz tempo. Vai fazer o banco reto. Passa o motosserra assim, tira pra lá. Esse estufa aqui tá ali faz tempo, não vendo nenhum. E eu tô procurando, sabe o quê? Aquela casca que tinha lá do moinho, que é igual uma calha assim. É, tá ali, né? Ah, tá aqui. Ali não tem um negócio de bandeira do açude, né? Não, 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 não. Trepadeira mesmo. Ah, tá. Eu tô querendo juntar ali e fazer uma proposta em cima daqui. Ah, o que é assim? Filmar? Não, não tô vendo. Uma poesia ali, um poema. Né? Ah, escrever na casca, né? Aí teria que trabalhar a casca, inchá-la um pouco, né? É, teria que ver. As condições dela. Né? As condições dela, que se é pra isso mesmo. Talvez se tu tá assim, lixar, ela vai virar outra. Acho que ela já tá meio mole, já, assim. É uma coisa muito boa. É um negócio tipo de envernizar direto. É, rústica, né? Ficar rústica mesmo. Sem polimento. Encher tudo, porque aí dessas aí alguns vão, outros não vão. No meio do caminho acontece uma coisa, já tem a outra lá que. Claro. Só que eu tava vendo até que indo lá pro café lá tem aqueles. As ameixinhas já tão grandes já, o jambo tá grande. Ah, é? Tá tudo grande. Né? Você olha assim, você vê mesmo que cresceu um palmo assim. No verão. A mexinha. A mexa amarela agora acabou bastante. Enchei uns três pés dela. Né? Estragando. Uhum. Bom passarinho também. Uma fita aqui. Vem mais para acrescentar. Como é que a sonda chega? É. Só ainda demora aí um minutinho.
Mas eu sabia que você tinha se arrependido de uma coisa. Era um formigueiro, eu falei, pô, formigueiro, que não. Né? Fez um prédio, um prédio serviu pra alguma coisa. Elas abandonaram. Foi assistência, né? Tipo, não deixou assistência pro outro. Beleza de sal. Cigarro já começou. Nossa, se você olhar assim no ar, tem várias, várias coisas voando. Não só olhando o portal do sol aí. Fazer um monte de folha. Olha, caindo com a mão semente. Olha, semente, bicho.